Coronavírus alcança todo o país. E aqui no estado da Flórida, casos confirmados. 12 mortos até o domingo, dia 22 de março. Autoridades da Flórida correm para impor medidas que contenham a transmissão do coronavírus no estado. As autoridades da Flórida também fizeram um pedido para o governador Ron DeSantis que implemente uma ordem estadual de todos ficarem em casa. Eu disse todos ficarem em casa, em resposta ao aumento do coronavírus no estado. Embora as autoridades da Flórida reconheçam que é uma decisão com grande impacto econômico, é simplesmente uma decisão sábia, eles admitem. O governador ainda não disse nada a esse respeito, mas fará um pronunciamento ainda neste domingo, onde vai falar sobre uma possibilidade. E nesta segunda-feira, dia 23 de março, você não pode perder. Às 7 horas da noite, horário dos Estados Unidos, e 8 horas da noite, horário do Brasil. Uma live muito importante. Uma especialista em crédito, Vanise Moraes. Ela que vai explicar sobre o programa de empréstimos de emergência, lançado essa semana pelo governador da Flórida, Ron DeSantis, destinado a empresas impactadas pelo coronavírus. Essa live abordará vários aspectos importantes do seu interesse, como: o que é esse programa? Para que serve? Quem se adequa? Quem se encaixa nesse programa? Então é isso, você não pode perder essa live de Vanise Moraes, segunda-feira, dia 23, 7 horas da noite, horário dos Estados Unidos, e 8 horas da noite, horário do Brasil. Rolando em Orlando News com Cíntia Baúdo.